poder ou escutar vocês ainda não voltam. Há muito tempo, não me sobrou. Troca das vozes, troca das vozes, troca das vozes. Aliás, tá brincando, eu não vou me voltar. Troca das vozes, troca das vozes, troca das vozes. Eu não aprendi. Que o maior de nós, querido,
caminhos estamos defendendo generais. Pode boa por eles, pode para a guerra, pode para a morte, pode para a guerra, pode para a morte. Não
Yeah.
Rebentores do sistema!
adiano bandido, quando a minha irmã, adiano bandido! Thank you.